E aí? Bora. Bora? Edu! Sobe! Sobe! Mais bonito, espera ver. Quem diz que não faz força? É o que eu falo, intensidade. Você quer uma intensidade maior? Você vai cansar. Tem que fazer paredão. Caiu a madeira! Quase deu chabu! Thank you.
Foco da minha vida, cara. Ah, muito bom. Subir Rio dos Pecados? Esse pão com bolinho tava energizado. Ah, droga! Vim muito empolgado. Dale, tô indo. Ha ha ha.